perdeu ele? Vou te pegar. Você é muito rápido. Vamos pegar ele. Pode me dar uma ajuda? Bela ajuda. Alguma coisa que a gente pode usar? Eu tô com uma sensação estranha. Os elfos se reuniam aqui. Por que será? Thank you.
Acho que ele tá tentando fugir. Para ele! Abaixa a cabeça aí! Acerta ele! Ah, ele não fica parado! Melhor terminar isso logo. Acho que agora só tem eu. Vamos pegar ele. Mais alguém ataca? Sei que tá aí em cima. Inimigo localizado acima. Acerta ele rápido. Um aliado abatido. Vai desistir dessa luta? Te achei, invasor. Saquei. Não vai vencer a gente. Vamos pegar ele! Ele tá desviando!
rápido! O esquadrão foi abatido. Tem um andador atirando em nós e nossas armas não funcionam. É o Cal? Fala então que ele tem que voltar agora. Calma aí, eu tô indo. Agora!
Espera aí. O que é? Você mandou bem lá, moleque. Ei, você até leva jeito pra coisa. Só não vem me dizer que essa visita não serviu pra nada. Eu achei a tumba de um sábio Zefo. Eles usavam mesmo a força. Uma civilização avançada de usuários da força que sumiu misteriosamente. Justifica o mestre Cordova ter ficado obcecado. O que mais descobriu? Antes de desaparecerem, os Zefo foram pro planeta Kashyyyk. Cordova tinha um amigo Wook chamado Tarfo. Vamos tentar encontrar ele. Kashyyyk, olha, a coisa tá feia por lá. O Império tem explorado os Wooks até não poder mais. Não é bom, a gente tá pronto pra luta. Esse estilo de viver combina com você. Encarar aquele andador imperial deixou você mais confiante. E aí? Como você está indo? Quer dizer, com a força? Isso, com a força. Sei que você disse que podia ser complicado. Eu consegui pelo menos ficar vivo. Eu não quero falar sobre isso. É claro. Eu entendo você. Melhor do que imagina. Por que escolheu não usar mais a força? Quando começou o expurgo e os soldados clones se voltaram contra nós, minha padawan e eu pegamos várias crianças e nos escondemos, mas de nada adiantou. Uma patrulha imperial quase nos descobriu, então eu tentei levá-los para longe da minha padawan, Trilla. Ela ficou para trás com as crianças, mas eles me pegaram. E eles me torturaram. Eles queriam saber sobre os outros e quantos ainda haviam, mas, sobretudo, queriam saber sobre Cordova. E pra onde tinha ido? Mas você escapou. É. Aconteceu uma rebelião. Encontrei a oportunidade e eu aproveitei. Mas eles quase me destruíram. E não sou a mesma que eu era, Cal. Sou a padawan. Ela sobreviveu? Não. E é por isso que não podemos falhar. Não podemos deixar o sacrifício de nossos semelhantes ser inútil. Me dá um minuto. Estou recolhendo dados imperiais.
Sim, você e eu. Ninguém pode com a gente. Você não acha, moleque, hã? Amantes e o Chris. Toda vez um pouso perfeito. Peraí. O que foi, Gris? Lembra do andador explorador que você derrubou? O AT-ST? É. Você teve que ir pra cima dele, não foi? Aonde você quer chegar, Gris? Que tal você salvar uma dessas coisas do Império e eu levar ela pra dar uma volta? Ah, você vai ajudar na próxima vez que lutarmos? Quê? Não, sem chance. Tudo é luta pra você. Ó, esquece o que eu falei. Tenso com a tempestade? Não, muitas coisas me deixam preocupado. O Império, criaturas perigosas, peixe burra sem cozimento, mas quando eu tô por aqui, o Grizzly fica suave na nave. Bom saber. Ainda temos outros voos pela frente. Tá, mas não precisa ficar me lembrando. Essa aqui é a melhor máquina já construída. Ah, foi mal. Escolhendo o próximo destino? Siga a sua intuição. Kashyyyk? Ok. Ficar andando pra lá e pra cá deixou a Mantis bem danificada. Como se fosse perfeita antes? Era uma obra de arte, mas agora... Não se surpreenda se por acaso eu te mandar a conta. Alguém tá ruim de grana. Quer dizer, beleza, tá bom. Pode ser por isso também, mas eu tô acostumado. Você era rica quando criança? Riqueza não é uma prioridade dos Jedi. É, eu também era pobre, mas não era ruim. Minha turma e eu achávamos coisas pra fazer barato. Foi quando eu aprendi a jogar sabacc. Um jogo que exige créditos. Estranha escolha. A gente era moleque e apostava coisas idiotas, de comida a pedras engraçadas. Infelizmente, tudo mudou quando ficamos mais velhos. É que pedras engraçadas não valiam mais muita coisa. A galáxia seria um lugar melhor se valessem. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Ah, fala que a gente não vai furar esse bloqueio. Só em último caso mesmo. Alterei o localizador da Mantis para transmitir sinais imperiais. Ei, Gris. Sim. Mantenha a nossa assinatura baixa e não chama a atenção. Que nem em Braca. Molezinha. Eu não preciso de mais um par de mãos. Só, por favor, fica de olho no sensor. Beleza. Pode ser? Beleza. Obrigado. Não tô vendo nada. Estão preocupados com alguma coisa em terra. Pode ir. O Império está devorando Kashyyyk pelos recursos naturais. Wookies foram escravizados. Ou deslocados. Ah, essa foi por pouco, moleque! Não era seu trabalho estar olhando para esses monitores! Guerreiros, Wookies e forasteiros estão atacando um comboio imperial. Andadores, se aproximando deles. O Tarfo pode estar com eles. Tarfo pode estar em qualquer lugar. Tipo a Sete Palmos, que nem a gente vai estar se a gente acabar se metendo nessa batalha aí embaixo. A gente não tem outras opções e... eles vão morrer sem ajuda. E qual é o seu plano? Sabotagem. Eu desmanchava andadores em Braca. Eu vou lá roubar um. Olha só, moleque.
Ele acha que a gente voltou para as guerras clônicas. Capitão, vai para perto dos andadores. Pera, o quê? Escuta, os andadores servem como transporte de tropa, então quando você entrar, toma cuidado. Tá na hora do Super Chris fazer a sua mágica. Ei, me faz um favor. Dá para não morrer lá embaixo? Vou colocar isso no plano. Ó, se você vai pular, é melhor pular agora, moleque. Pronto para um mergulho, BD? Fazer isso? Essa foi por pouco. Vamos entrar? É, vou tentar a perna. Onde agora? Quase lá. Valeu, bebê. Vamos lá pra cima!
sua vez de relatar as baixas. Aqui é o L97240 reportando. Nós temos perdas confirmadas. Aquilo era uma pessoa? É o Jedi! Ah, ele tá tremendo! Alguém, pega ele! Anda! Ah, ele não fica parado! Espera aí, eu cuido disso. Acho que eu vou receber todas as recompensas. Nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. Nos mantenha firmes. Sim, senhor. Peguei um. Ha! Aposto que não esperavam por essa. Minha família passou férias aqui uma vez. Hã? E não é que isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou não? Melhor. Então esses são os blasters. Então, isso dispara os canhões. Você! Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Come on.
É, tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu o andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Estou procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Então, quem você está procurando? Um chefe Wookiee chamado Tarful. É impossível encontrar o Tarful. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wookiee, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Série, Chris, esse é o Só. Fala aí. O que você quer com Tarful? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wookiee. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarful. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve para apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Que bom que estão bem. Tá, bom te ver também. Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o Sol? O que acha do plano do Sol? É uma causa perdida. A liberdade dos Wookiees não deve ser sua única meta. Ele parece confiável. Pode ser que sim. Mas tem mais coisa acontecendo do que sabemos. E não esquece que o Império joga sujo. Toma cuidado naquela refinaria, garoto. Obrigado. Vou lembrar disso. Tô ocupado. Quero ver o que eu vou cozinhar agora. Já ouviram falar dos guerrilheiros? Rumores em cantinas, mas nada além disso. Eles são radicais. Eu soube que o Império colocou a cabeça deles a prêmio. É pra eu me preocupar com esses prêmios? Eu duvido. Zonas de guerra atrapalham os negócios. Se os rumores forem verdade. Será que os inquisidores vão achar a gente aqui? É possível. Acho melhor não. A gente mal chegou aqui. A gente não podia deixar o Wookiees e guerrilheiros morrerem. Cal, seus instintos são bons, mas isso não está sob seu controle. Podemos fazer nossa parte. Só isso. A gente se fala.